Mas aí nós recebemos aqui uma, uma visita mais do que especial, ilustre mesmo. Né? E assim, é, eu estou lisonjeada em recebê-lo. Obrigada, viu, Kiki? A, a nossa superintendente da Fundação Cultural, que veio trazê-lo até nós aqui na TV Cultura, depois de muitos anos revê-lo. Pedro, é, é um prazer recebê-lo aqui para poder falar um pouco. De Carlos Drummond de Andrade e um pouquinho da sua vida. Bom, muito obrigado. <laughs> Para mim é uma surpresa, porque é, eu estou ligado a Itabira pelo meu passado, as uhum. minhas raízes itabiranas e pelo meu futuro, porque Sim. meu filho, é, a mãe do meu filho é itabirana, a pois Josiane. É. A, gente que também começa, é jornalista. a gente já começa falando aí, né? Então, assim, eu, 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 Itabira é meu passado, meu presente e meu futuro também. Porque o meu filho adora passar as férias aqui, o que Miguel, bom. e eu fico feliz dele. Aqui ele pode fazer coisas que lá no Rio não, não, não são possíveis, como jogar bola na rua, uhum. é, brincar com os vizinhos, assim, que mesmo sem conhecê-los. É, assim. como, é, é como uma... Uma, uma roda, né? Que, que gira incansavelmente. É curioso. né? É curioso, é sim. Porque... porque você veio casar na terra do seu, do, do seu avô? Não, foi, <laughs> na verdade, foi por causa do Carlos, foi num dos, dos eventos. É... Que, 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 em 2000, né? Sim. Eu conheci a Josiane e bom, e a história continuou. É, teve, teve um encontro em 99, e, um outro em 2000. Sim, né? eu Falando conheci de, ela em 2000, em, em outubro isso. de 2000, que agora vai fazer nosso nossa nossa data. Nossa, mas data. que bom! E é. bom, e, então foi foi um encontro feliz nesse agora, sentido e digamos, por isso que eu tô ligado Visceralmente, né, completamente o sangue da terra né assim, circula por mim <laughs> nós agradecemos isso né? não, não, agora eu também, eu também agradeço é recíproco verdade agora é, você trabalha o Carlos como é trabalhar o Carlos olha às vezes eu brinco digo que se o Carlos tivesse sido um fazendeiro eu estaria cuidando da da roça da plantação do gado o que quer que seja assim Vinculado ao trabalho da terra, mas ele se dizia um fazendeiro do ar. Então a matéria-prima dele é a poesia, a obra dele. Né? E poucos dias antes dele falecer, ele me disse: Olha, você vai ter que tomar conta da minha obra, que teria sido provavelmente o trabalho da mamãe, mas ela tinha falecido alguns dias antes também. Uhum. E ele me falou isso. Eu sou um escritor profissional, você vai ter que fazer esse trabalho. Tem um lado chato, eu cobro pelo meu trabalho, você vai ter que fazer isso. Essa parte é meio chata, mas enfim. Me deu várias dicas. Me, inclusive, me, me aconselhou, em caso de dúvidas, consultar cinco amigos: o Fernando Sabino, o Plínio Doyle, o Ciro dos Anjos, o Ari de Andrade e o Alfredo Machado, que era, na época, o, o editor que ele teve. E, e que amigos, né? É, <laughs> bárbaros todos eu tive a oportunidade de, de enfim de conviver um pouco com, com de aprender com, com eles mas com o passar do tempo é, eu incomodei eles o mínimo possível principalmente o fernando sabino que era nosso vizinho e, o plínio doyle e o ciro assim alguns telefonemas enfim eles sempre foram muito carinhosos o ciro me recebeu na casa dele duas vezes o fernando várias vezes também e sempre contaram Ótimas histórias. Mas o curioso foi que depois de alguns anos eles me consultaram a mim pelas mesmas coisas. De alguma maneira, adquiri uma experiência nesse trabalho na área de, de, enfim de, de administração de uma obra literária que eu não tinha antes e eles me orientavam, mas depois alguma, alguma coisa devo ter feito assim de mais ou menos bem que, que serviu para eles também. Após você adquirir todo esse conhecimento de fazer não, não, é, não é bem um conhecimento, mas é uma prática. É uma, é uma prática que assim, de, de lidar hoje? com contratos, é, é, contratos de edição, contratos de obras derivadas. Na verdade, a parte que eu mais gosto não é nem essa, essa, esse, esse aspecto técnico uhum. né, da, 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 da administração de direitos autorais, mas a parte da difusão da obra do Carlos em si. Eu, eu, eu gosto de ver a obra, a poesia dele espalhada por tudo, quanto é canto. Por isso eu acho fantástico o, o Museu do Território, dos Caminhos uhum. Drummondianos, porque é um, é um, é um belíssimo exemplo assim, para o Brasil inteiro de ter poemas nas ruas. É, eu, eu gosto de ver a poesia no teatro, enfim, no, no, nos filmes, no, na, na dança. Já ouvi até espetáculos de dança... É, inspirados pela poesia do Carlos foi, foi o um grupo de dança primeiro ato aqui de Minas também é, essa é a melhor parte de alguma maneira convencer artistas ou, ou pessoas que, que que fazem não necessariamente um trabalho literário a, a, a se inspirarem na obra do Carlos então isso me permitiu também conhecer pessoas muito queridas e, e admiradas então é, você você está inclusive né? vestindo... Um é um, um trechos, trabalho né? derivado, né? Isso aqui é o pessoal, a turma do, do Moreira Salles, que também são muito, muito, enfim, além de Mas admirados... Mas você pensa o Carlos, 24 horas? Não, agora eu tenho que pensar o meu, meu filho, Miguel, né? Que é o meu, meu novo norte, né? Sim. Mas a nossa vida é cheia de referências, nossa rotina, melhor dito, é cheia de referências drummondianas, né? É, a, a, a influência assim da, da presença do Carlos é muito grande até hoje assim a, a, eu moro na casa onde ele morou onde ele e a vovó moraram e e ainda tem coisas que estão no lugar tem, tem um, eu não te mostrei, mas tem uma uma, uma gaveta numa mesinha de cabeceira da, da sala que que tem o cheiro da vovó e eu, eu não abro essa gaveta quase nunca só para para me lembrar que daquele aroma assim tem uma mistura de, de... A, a Kiki a nossa dependência é, estava lá em casa. no Rio de Janeiro e conversando mesmo com o Pedro né e nos trouxe uma novidade você fala é, qual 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 sobre a biblioteca ah sim sim porque são tantas é. coisas que eu, pois eu, é. <laughs> eu, eu, me, eu... depois as de alguns anos a gente né? vai perdendo um pouco a memória <laughs> mas não é, foi foi uma, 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 uma na verdade foi uma ideia que surgiu através de um de um feliz encontro com a Jaqueline Veloso e eu eu estava com um problema de pouco espaço em casa por causa de livros e, e muitos livros de referência sobre a obra do Carlos da obra dele e eu comentei com a Jaqueline que seria legal ter uma biblioteca no memorial Carlos Drummond de Andrade aqui de Itabira é com o nome da mamãe. Eu acho, assim, a minha escusa é o Carlos certamente gostaria dessa homenagem à mamãe, e mamãe é, mereceria, né? Claro. Uma lembrança itabirana. E a Jaqueline me disse tudo bem, espera um pouquinho. E duas semanas depois ela me, me avisa, olha, pode mandar os livros que eu já consegui um estante. Então, de lá para cá, isso deve ter uns dois anos, mais ou menos. É, a gente tem juntado livros, não só eu, mas outras pessoas também colaboraram, mas eu, eu, eu passei para essa biblioteca Maria Julieta to, todos os livros que tinha sobre ensaios da obra do Carlos, sobre a obra do Carlos. É, praticamente todas as edições que vão saindo novas da, da obra dele estão vindo para cá também. Além de outros livros que, que por algum motivo ou outro, eu, eu, eu não li, ou digamos, alguns livros zero quilômetros, outros já não estão zero quilômetros. Mas que eu entendi que seriam muito mais úteis aqui à disposição do, do, do público itabirano, dos leitores itabiranos e de, de, de quem for visitar o memorial, do que lá em casa, onde eventualmente vão alguns estudiosos a pesquisar, mas isso é uma coisa assim, rara e ocasional. E aqui, no entanto, estão à disposição de quem quiser consultar, é uma, é uma biblioteca pública num lugar lindo, assim, que é inspirador também, lá em cima do, do Pico do Amor. Uhum. Então, assim, eu, eu tenho muito orgulho de poder ter tido a, a oportunidade de, de, de participar nessa iniciativa, assim, modestamente, não é, não é nada de especial, mas eu acho que tem alguma utilidade, porque... Contribui para estabelecer no memorial e em Itabira em geral uma, uma, uma referência de estudos, né? porque estamos trazendo para cá livros é um que, que não, que não né? tem em outros lugares. Você... Então, então, eu acho que Itabira tem tudo, assim, além da história, enfim, do patrimônio cultural de Itabira, para ser uma das referências sobre a memória e a obra do Carlos. Quem quiser estudar o Carlos. Hoje em dia, tem que passar por alguns lugares. Um deles é Itabira, o outro é o Arquivo da Casa de Rui Barbosa, o Arquivo Museu de Literatura Brasileira da, da Casa de Rui Barbosa e, e o Instituto Moreira Salles do Rio de Janeiro. Mas Itabira é fundamental para quem quiser aprender um pouco mais da Recentemente, Nova... nós entrevistamos uma escola de Timóteo e qual foi a nossa surpresa? Tá? Porque os alunos que vieram, conhecer a cidade do poeta é, falaram tantas coisas fizeram citações e, e dizeres um dos quais nossa mas é do jeito que eu li está tudo no mesmo lugar e quando eu ouvi no momento eu que fazia a, a reportagem quando eu ouvi aquela aluna dizer eu fiquei muito feliz por pelo valor né, da cidade, uhum. pelo valor do poeta e pelo valor de cada ponto que ele disse ali nas poesias, nos seus manuscritos e, e, e que permanecem. Né? Isso para a gente é muito importante. Né? Agora, é, aqui que está atrás das câmeras, pessoal, mas esse, <risos> <risos> essa biblioteca esses livros eles já estão aí né e que nós vamos fazer estão disponíveis já já um já momento estamos, né digamos, especial já estão para isso consultados, não vai? Né? já pode né e, e sempre né? que houver uh, alguma edição nova a gente vai mandar para cá agora na semana do mundial não vai acontecer o um momento não vai sim uhum. que bom pode falar sim <risos> <risos> a gente agradece a gente. não é que bom agora é antes da gente encerrar né? Desculpa, eu só queria aproveitar porque aqui, claro. aqui a testemunha, quando foram me visitar no Rio de Janeiro, foram com o Edmilson Caminha, que é, uh -huh. é, é, dizer. Um, é um itabirano honorário, assim, né? não, não nascido aqui em Itabira, mas ele certamente, como o papai também, uh -huh. é, conheceu Itabira e passou a amar a cidade. É, a novidade é que a gente convidou o Edmilson. A, a organizar um livro com textos do Carlos sobre a Vale do Rio Doce e Itabira, sobre a relação da, da Vale do Rio Doce, ou da Vale atualmente, Sim. e Itabira. Porque Carlos escreveu várias crônicas é, mencionando a Vale, cobrando da Vale na época é, a aplicação dos recursos de acordo com a lei do momento. É, digamos, do, dos lucros, tanto por cento, não sei, agora não me lembro exatamente, mas havia um, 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 um requisito de que a empresa devia aplicar na cidade de onde extraía suas próprias riquezas. né Você se recorda onde, onde isso está isso, agora? Isso né? são crônicas que foram publicadas no, no Correio da Manhã e provavelmente no, no Jornal do Brasil. Uhum. Inclusive, ele falava que a sede da Vale tinha que vir para cá. Na época, porque era, era digamos, o centro das atividades, é. hoje em dia mudou, né? a empresa cresceu muito, mas, mas eu, eu acho que é uma referência interessante, tanto para Itabira quanto para os próprios Com é, são, são... empresários Verdade, da Vale, é, assim, é, são, faz são parte duas da história. São histórias né? que se encontram no mesmo local. Né? E é, não é a Vale é uma que ele... grande referência da cidade, exatamente, também, então, não assim... não é à toa que ele fez referência a isso. E hoje, é? então, vindo para cá, me ocorreu uma, uma ideia de, de título, assim, provisório para para essa Guardou? possível Guardou? publicação. Sim, sim, <laughs> é, um, é um título reversível, seria sim. Drummond vale Itabira e Itabira vale, vale o Drummond. Drummond. Não sei, é uma brincadeira. Vamos ver se é, o Edmilson, que é, é o organizador e o tarimbado trocadilhos especialista... trocadilhos também fazem efeito, né? É, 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 pelo menos que fique como... Título do projeto de fazer um, uma, uma publicação com, com esses textos, né? que eu acho que vão representar assim, uma. Você me desculpa o meu comentário de... agora, que eu não vou me recordar. É, o Edmilson, na, na data do, do falecimento né? do Manolo, ele leu um, um poema que ele havia feito. Eu não, não me recordo agora o nome, você me perdoa. É, mas de uma sensibilidade. Do, do Edmilson? Ou do, do Manolo. Ah, sim, se ele, canção, não sei se é canção de Itabira, não, canção de Itabira do Carlos. Mas ele fez um poema para Itabira, é, é verdade. E o Edmilson? Ele fez. Ele, ele fez a leitura. Não, eu, papai, desse... realmente, eu, eu sou muito grato a Itabira por mil razões e uma delas é pelo jeito como vocês receberam o papai aqui. Às vezes que ele veio aqui ele, ele adorou, ele adorou assim, conhecer A gente, Itabira. Mas, mas percebíamos na forma como ele falava e, e é, da e há cidade. Um, há, uma, uma, há um certo paralelismo, porque o papai nasceu na, na cidade de Córdoba, que fica uhum. no interior da Argentina, que tem uma topografia de, de, de serras e montanhas parecidas <laughs> às itabiranas mineiras, uhum. é, as serras né, mineiras, e... e então, e ele, digamos, passou o fim da vida dele na cidadezinha onde ele passou a infância, que chama-se Denfunes, uma cidade muito menor que, que Itabira, mas que tem alguma, alguma semelhança, nem que seja assim, pelo sentido de humor das pessoas, pela, pela ironia, pela, enfim, pela espiritualidade assim, das, das pessoas. Então, ele se identificou plenamente aqui em Itabira. E eu, eu tenho certeza de que... Tê-lo trazido aqui para Itabira hum. representou um momento de muita alegria para ele. Então, assim, eu fui e nós, testemunha também, foi disso e, um prazer e então, fico feliz por isso também. Agora, é, o Pedro, quando cita o Carlos, é, às vezes eu me pergunto, como que o Pedro, o Pedro criança, o Pedro adolescente, via o Carlos avô? porém, o Carlos, escritor? Olha, na minha infância e na minha adolescência, eu, eu passei na Argentina. Então, eu não tinha é, uma noção plena da, da, da importância que ele tinha aqui no Brasil. Né? É, lamentavelmente, na Argentina, isso é uma coisa que aos poucos vai mudando, mas tinha poucas publicações. Inclusive, o papai foi responsável por, por algumas traduções das mais bonitas que, que fizeram do Carlos é, para o espanhol. É, mas, à medida em que eu fui, me, digamos, fui crescendo e, e me interessando pela obra dele, eu percebi, assim, não só pela identificação com, com a poesia dele, é aquilo que a pessoa fala e que nós gostaríamos de ter dito. Né? Assim, é uma, é, acho que essa é a melhor maneira de definir um poeta ou um poema. Assim, eu gostaria de ter dito aquilo ali, né? ou, ou o que ele disse é perfeitamente. Se encaixa com o que eu estou sentindo. Né? Então, o, o Carlos teve isso em relação a, não só a Minas e os mineiros, mas em relação ao Brasil, de alguma forma. Alguém me disse uma vez, há muitos anos, que, que o Carlos era uma espécie de voz da consciência do, do povo brasileiro. E ele tinha essa é, identidade né? e essa facilidade de expressar o que todos gostaríamos de ter dito. Né? É, quando eu vim morar aqui no Brasil, em 1980, aí eu passei a ter uma noção mais claro, assim, da, da admiração das pessoas que era, digamos, traduzida para mim, sem, sem necessariamente merecê-la, esse carinho que as pessoas tiveram, né? me, me, com, com, com o qual eu fui acolhido. É, mas, às vezes, eu até estava comentando, eu tinha um certo pudor em relação é ao Carlos. É nesse que eu quero chegar, no, no, no Pedro família, no Carlos A gente tinha favor. muita intimidade de uhum. falar tudo, de, de, sei lá, comentar questões de namoros uhum. e tudo isso, mas... É, às vezes eu tinha um certo pudor, por exemplo, de, de lhe pedir os livros novos dele, entendeu? Eu não queria incomodá-lo de jeito nenhum. A casa dele sempre foi como uma espécie de templo de paz. Então era silenciosa, tinha a música, a música clássica que ele ouvia, a música barroca, ou, ou, ou as, as músicas de marchas que ele gostava de. de, de, de bandas, aliás, que Delícia. ele gostava de ouvir, é, o radinho dele, mas era tudo muito tranquilo. É, então eu, eu não, ficava talvez algo compungido de, de querer atrapalhar essa rotina, e eu esperava que às vezes ele me desse os livros, e ele, efetivamente, ele me deu muitos livros na né? minha biblioteca. Digamos, ele foi, junto com o papai, o grande patrocinador da, da minha biblioteca. Tem livros, por exemplo, ele me deu um livro do Manuel Bandeira, Itinerário de Pazárgada, dedicado com um verso do Manuel Bandeira. Para ele, que diz algo assim: ao Au autor da capa, aqui apresento o meu maior agradecimento, assinado pelo Manuel Bandeira, é. e o Carlos escreveu embaixo ao Pedro para guardar com carinho. Aquilo ali é uma joia, assim, dizer, como se fosse um diamante que eu tenho. Né? Mas você me deu um, um, um dado: como que pode é um, um autor modernista né, ter toda essa criatividade, estar além do seu tempo e no entanto essa tranquilidade que você disse ser a a, a casa dele, o local onde ele mais onde ele permanecia e fazia os seus escritos, como que pode uma pessoa com uma com uma visão, né, lá na frente, Eu e estar, porque um tipo de pessoa assim tem tem que ser um pouco inquieta. E no entanto você eu Passa acho que eu acho que, é que, ele, que ele que ele, não ele ele digamos o te, o tempo os últimos anos de vida pelo menos que eu convivi com ele e enquanto eu eu é, passei férias aqui no, no Brasil com ele ele sempre foi um cara tranquilo nunca vi ele assim zangado gritando nunca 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 ele ficava bravo de uma maneira <laughs> discreta e podia ser duro com palavras. Eu me lembro uma, uma época da minha infância quando eu devia ter uns seis anos de vida, mas eu, isso aqui, isso aqui, ficou marcado para sempre. Mas eu tive um período que eu coisas, né, quebrava bem... as antenas da televisão. É eu não fazia isso propositalmente, mas <laughs> eu quebrei a antena da TV lá de casa em Buenos Aires e, e, sei lá, brinquei com a antena da televisão do Carlos e quebrei. Eu fiquei com tanto medo que eu uhum. me escondi debaixo da cama e o Carlos quando descobriu <laughs> Ele olhou assim pela porta, o bobo quebrou a tela da televisão. Ele só falou isso, eu fiquei assim como Nossa. se tivesse sido atravessado por uma espada. Ele me falou assim, simplesmente, né? Esse bobo quebrou a tela da televisão. <laughs> me arrasou. Mas ele nunca foi de, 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 de ser assim uma pessoa exaltada, né? Eu acho que ele isso foi talvez a maturidade dele. A mamãe dizia que, digamos, quando ele era mais moço, talvez ele fosse mais agitado e provavelmente assim por questões assim até de sobrevivência de trabalho ele foi funcionário público trabalhou com capanema tinha um, um trabalho que provavelmente era meio estressante que tinha que receber um monte de pessoas ele tivesse uma vida mais agitada e mais corrida mas quando eu conheci ele era jornalista escrevia três crônicas por semana enfim ele tinha uma rotina é, em casa né assim acordava cedo é, escrevia a crônica as três entre oito e nove a vovó levava um cafezinho com queijo minas, ele tomava depois ele tomava o banho as, meio e meio um ponto ele almoçava uma rotina uma rotina né? e isso provavelmente era também um dos ingredientes dessa paz que tinha Aham. na casa dele né Sim. e era muito legal porque a vovó também é, ela construía essa rotina junto com ele né e ela fazia por exemplo laranjada e bolos para ele comer de noite porque ele também virava a noite assim dormia tarde, ficava, ficava lendo jornais, recortando coisas, ele era muito organizado com o lixo, né? ele pegava a lixeira dele, virava-se assim, num jornal em cima da mesa e ia cortando em pedacinhos, depois embrulhava, fazia um embrulho assim quase como de presentes assim, de todo, todo prolixo e deixava depois assim, ele de, de alguma maneira ele já reciclava o livro, no, o, o lixo nos anos é. 60 quando nem se falava nisso. Curiosidades e coisas de Carlos? É, e eu aproveitando, eu eu, eu comia esses bolos que eram para ele, e os as laranjadas e os sucos que a vovó fala, fazia para ele, eu me beneficiava muito, a vovó depois me, me zangava um pouco comigo, dizia, ah, ah você comeu o doce todo, e, não sei se todo, mas a maioria eu comia. Eu aproveitava delícia, essas delícias delícia da vovó, de você. Dolores. Muito obrigada por esse momento. Obrigado a você. Mesmo. E para a gente poder encerrar... É um detalhe, um detalhe que te passe agora sim, de lembrança desse tempo, para a gente poder encerrar esse bate-papo gostoso. Olha, não, não há um detalhe em particular. Eu, eu, eu sempre me comovo quando eu ouço a voz dele, seja nas entrevistas ou, ou nos poemas que ele gravou. É... Mas o detalhe, na verdade, é a alegria de poder estar aqui em Itabira, de de, digamos, de ter feito como uma, uma, uma volta,. Né? Assim, uhum. e eu acho que ele, ele teria gostado disso. Eu me lembro quando eu comprei um sítio na Serra de Petrópolis no início dos anos 80 e ele achou no início que era uma coisa assim, meio. Meio diletante, que que eu não devia fazer isso, que ele, ele achava que o que, que meu endereço era em Buenos Aires, só depois que teve a Guerra das Malvinas que ele entendeu que eu tinha feito uma boa que escolha de vir morar aqui no Brasil. Eu acho que também, nisso eu, eu, eu digamos, acho que fiz uma boa escolha também. E, e ele eu, eu criei uma horta, criei galinhas, eu, eu tinha. Colmeias lá, lá no sítio tinha colmeias então eu fornecia ah, legumes e verduras orgânicas na época assim, sem, sem agrotóxicos para vovó ovos caipiras é, e verduras e legumes enfim durante bastante tempo eu eu passei a fornecer isso para a vovó e ele nunca foi lá mas a vovó foi lá duas vezes ele ele chegou a dizer que eu não convidei ele mas ele não quis ir. <laughs> Ele era meio avesso a viagens, né? De onde saiu esse jeitão assim de meio sertanejo de, de estar lá fazendo tudo isso, criando galinha, plantando? Mas foi... você já sabia fazer isso? Eu aprendi, é eu aprendi é lá. Eu tive sorte de conhecer as pessoas do mato, assim, os <laughs> matutos muito, muito queridos e simpáticos, que lamentavelmente já não estão mais entre nós. Mas a vovó contou o que viu lá para ele. Ela foi duas vezes, chegou aí duas vezes ao sítio. E, e o Carlos um dia veio e disse, e agora eu entendo, você você está fazendo o caminho inverso que meu pai fez. Ah. Meu pai deixou a, a roça para ir para a cidade, porque ele, ele tinha a, a fazenda aqui, né, uhum. em Itabira, e foi, me parece que motivado pela, pela minha bisavó, Julieta Augusta, a morar em Belo Horizonte. E eu, ele dizia, o Carlos dizia, você está fazendo o caminho inverso, você está deixando a cidade para ir para a roça, uma volta às suas raízes. E agora, enfim, com... com, com Digamos, a continuação da e minha família, meu filho ser, o Miguel, ser meio itabirano, uhum. né, de sangue, é, por, pelos, pelos dois lados da família, tanto por parte de mãe, que, que a mãe dele é a Josiane Itabirana, e como por parte de, de pai, é uma forma de... de, de né, não foi programado, mas é, é, não deixa de ter uma... Um, um vento poético, assim, Verdade. empurrando essa, <laughs> essa família. Né? Olha lá se não deixa de ter. Muito, obrigado obrigado por... Mais uma vez, obrigado muito obrigada. Obrigado a vocês obrigado obrigada, Itadeira. Obrigado por tudo, pelo carinho, principalmente.